Fala galera, estamos de volta com o nosso detonado de Mega Man X2 e vamos aqui a mais um episódio. Bom, hoje estaremos enfrentando o mestre do Vulcanic Zone, a Flame Stag, ou Flame Stag, sei lá como diz. Vamos lá, Flame, que tu vai morrer. Bom, seguinte, nessa fase aqui tem um Sub-Tank e um Heart Tank, né? Só pra conscientizar vocês, né? E com o meu... eita, deixa eu ver... Sonic Slicer, eu derroto esse mestre para ganhar o Speed Burner. É isso. Vamos lá. Primeiro pega a carona com esse inimigo aqui. Sim, ele é o inimigo, mas eles dão suporte para chegar até aqui em cima e pegar o Sub-Tanque. Bom, eu não preciso mais de você. Não, mas eu preciso sim, para pegar a vida. Agora tu morre. É isso. Eu não vou me arriscar em pegar aquela vida, porque a lava vai subindo. Já você seja rápido e não perca muito tempo. Já destruiu isso aqui, pega o resto tanque, coração de mental, ou tanque de coração, como tu quiser chamar. Pega o lote de vida e vaza. Eu falei rápido, não? Então você acompanhou bem. Bom, nisso vamos passar essa fase. Ali é vida, que se você enfrentasse o Serges, o Argile ou o outro que eu não lembro o nome aqui, eles iam ter aquela saída, ia ser usual quando eles matassem, né? Bom, aqui vai um certo gás que esse bicho de fogo vai lançando seu fogo para eu perder o latte, vida. Isso é porque eu tô chamando assim, mas bora. Ah, muito estreito esse lugar para estar desviando os golpes. E é o seguinte, pega sua Slim Slicer. Eu não curto matar esse mestre com a Slim Slicer, mas eu curto matar ele mais com a Buster. Mas eu vou matar aqui para mostrar para vocês como é fácil matar com essa arma. Eu não posso curtir, eu tenho que mostrar o jeito mais fácil. Ó. Atire para um lado e atire para o outro. E não tem saída. Vai fazendo isso. Sim, ele usará novos golpes, mas por enquanto ele ficará nessa. Olha, muito cuidado aqui. Filho da mãe. Aí tem esse golpe também. Oh, caramba. Ah, tá esperto, né? Só nesse teu foguinho. Filho da mãe! Vai lançando, que daqui a pouco ele morre, a chama dele mudou, ele ficou mais forte, mas nada que não possa ser impedido. Morre, eu disse. Adeus, Flame Stag. Bom, foi rápida essa fase, foi sussa de boa, tudo. Beleza. Bom, seguinte. É o seguinte, velho. É aqui que fica por aqui. É aqui que vai encerrar esse vídeo. Eu sei que pode ter sido curto, mas é a vida. Você ganhou Speed Burner. Muito bom essa cena. Bom, nos restam dois mestres agora. Mas o próximo mestre vai ficar para o próximo vídeo, para o próximo episódio, para a próxima luta, para o próximo mestre, para a próxima derrota. Ó. É isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dê um joinha positivo aí, dedinho pra cima, e se inscreva no meu canal. É isso aí, galera. É aqui que eu fico com esse vídeo, né? Falou, galera, e até o próximo vídeo. Espero que tenham curtido esse detonado de Mega Man X2. Falou, galera. Fui.